E termina daqui a pouco, às 8 horas da noite, a FIMEC 2013. A edição deste ano agregou mais qualidade e trouxe mais expositores para o evento. O último dia de feira foi a oportunidade para expositores e visitantes finalizarem as negociações nesta 37ª edição do evento. Para nós, que somos empresários, nos dá uma visão bastante ampla das coisas, mas tá bastante diversificado e muita coisa, muita novidade. Uma exposição muito boa, muitos materiais novos. A gente vem a pesquisar tendência, cores, maquinárias novas e sempre se fazem bons negócios. O quarto dia de feira também foi o momento dos representantes de entidades ligadas ao setor coureiro calçadista se reunirem para avaliar os resultados da edição deste ano. Os resultados da FIMEC 2013 ainda vão refletir pelos próximos meses, mas o que se sabe é que, além de 47 novas empresas expositoras, a feira trouxe este ano até os pavilhões da FENAC um público mais qualificado. O número parece um pouco menor do que o ano passado de visitação, mas é uma visitação mais qualificada e gerou mais negócios do que o ano passado. Então, quer dizer, menos gente, mas melhores negócios. Esse é o ponto positivo da feira. Temas como a redução do tempo da feira de 4 para 3 dias e uma maior participação dos curtumes na FIMEC também foram discutidos. Agora a expectativa fica para a edição de 2014, que deve reunir mais expositores e visitantes em virtude da Copa do Mundo no Brasil.